Fala galera, aqui é o Ed trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez no episódio 7 de Street Fighter do SBT. Vamos aqui continuar assistindo a meio que saga de Hong Kong, vamos dizer assim, porque eles ainda não saíram de Hong Kong. Ou seja, eu acho que eles vão viajar pouco, então eles não vão viajar muito. Eu achei que eles iam viajar tipo todo o mundo, mas aparentemente não, eles vão ficar bem enrolados nos países que eles forem. Talvez eles não vão pra muitos. Não sei, tô chutando bastante, tá, gente? Porque, assim, creio eu que no jogo, eu fui testar o jogo pra trazer pro meu canal de games. Você tem vários personagens de vários países, aí fica lá. Quando você escolhe o Ryu, por exemplo, vai os Estados Unidos. Aí você escolhe o Ken, vai, acho que é China? Não sei. Enfim, mas tem lá as bandeirinhas dos países e quando você seleciona o personagem aparece o país de onde que ele tá. Eu achei que ia ser isso, tipo, eles iam viajar pra todos os países, igual um jogo, e lutar com todo mundo. Ainda não está sendo assim, ainda não sei se vai mudar, mas eu espero que não, porque tá bem legal, tá? Tipo, tá um jeito, tá construindo um roteiro aos poucos, não tá tipo, pá, esse é o roteiro, vamos seguir isso aqui e aproveite. Não, tá sendo construído aos poucos, tá ligado? Eu tô gostando disso. Tá bem, tá me surpreendendo bastante, igual eu falei pra vocês. Eu penso que vai ser uma coisa, mas não vai ser. E isso é bom. Tudo bem que algumas vezes não é bom, mas nesse quesito é bom. Eu gostei bastante. Enfim, vamos começar a assistir aqui o episódio, mas antes não esqueça de curtir, comentar e inscrever aqui no canal de Reacts. Canal de games tá aqui no link na descrição. Meta de 100 mil inscritos pra começarmos a assistir One Piece. E também, se você quiser, é claro, se tornar membro aqui no canal. Fique à vontade que você vai ter uma semaninha de vídeos adiantados do que todo mundo. Beleza? Sem enrolação, bora lá. React. Foram entregues 10 pacotes de heroína. Heroína? Nossa. Faz tanto tempo que eu não escuto falar dessa droga. E eles vão interceptar o pai da Chun-Li, quer ver? Que eles já estavam meio que, tipo, trabalhando num caso, né? Que é o negócio da bomba. Muito bem. Mas a Moamba é autêntica? Sem dúvida. E onde está? A heroína está comigo. Ha! Vocês estão cercados. Por favor, enxerga! Não tem que reagir! Agora, se quiserem levar chumbo e depois servir de pasto para os peixes, é só falar. Agora, não insistam, porque se vocês não se renderem, eu vou ser obrigado a mandar atirar em vocês. Boa. Olha isso, quanta coisa. Definitivamente foi a maior apreensão de drogas feita nos últimos 10 anos. Segundo o delegado Duval, a polícia tem a intenção de aumentar a vigilância em Hong Kong. Em seguida, outras notícias. Duval estragou tudo. E o vento levou todas as drogas da melhor qualidade. Droga! Sem elas, a rota de tráfico de Hong Kong está liquidada. E não é só isso. E nós que abrimos essa rota, como é que ficamos? E a gente vai deixar o Duval assim, livre, sem fazer nada? A divisão de narcóticos, a polícia, tudo tem que ir pro ar. Inclusive Duval. O ruim do cara ser policial foi o que eu falei. Eu achei que os caras estavam indo atrás dele, mas era só o segurança. Mas agora sim eles vão atrás dele. Pode entrar. Com licença. O cara é da polícia, né? Não tem o que fazer. O senhor me chamou? Me desculpe tomar o seu tempo, mas a história é a seguinte. A Interpol está com problemas e eles estão querendo uma investigação conjunta. Sobre a rota tailandesa? Não exatamente, mas tenho informações de que a Interpol vai precisar de ajuda. E eu conto com você. Mas antes eu... Eu sei. O nosso problema é prioridade, não é o que ia dizer? Enquanto eu estiver vivo, não vou permitir que entre um grama sequer de droga neste país. E o outro problema é sobre a Shura. Eles sempre foram uma ameaça. Só que dessa vez, eles estão desesperados.
Portanto, o perigo é grande. Eles estão dispostos a tudo. Não gostaria que nós colocássemos alguns homens para te proteger? Seria obrigado, bom. Senhor, mas... Eu não posso aceitar. O caso é que já estamos com falta de policiais. Eu já esperava essa resposta. É torcer mas pro Ken cuidado, e pro Ryu ficar junto com porque eles são elementos altamente perigosos. Sim, senhor. O cara não sabe o perigo que ele tá se metendo, mano. É sempre assim, atendendo as chamadas dia e noite. Tô vendo que é duro mesmo. A mesma coisa de ontem. Você e quem chegam aqui, ele some. Bom, se ele está ocupado, paciência. Templo do Imperador. Tchau! Ah, eu ia esquecendo. Não querem vir aqui amanhã? Parece que Feilong vai dar uma chegadinha por aqui. Sério? Claro, estamos aí. Ah, essa não. Lembrei que vou ter aula amanhã de manhã. Ah, Ken, eu preciso da sua ajuda. Tá legal. Eu venho apanhar você amanhã, mocinha. Ai, que bom. Então, às 2 horas, junto à torre do relógio no parque. Combinado. Legal. Tchauzinho. Olha lá atrás, ó. Cara, vai dar uma meleca isso, velho. Pior que eu acho que o pai dela vai morrer, velho. Isso é que tá me deixando mais triste. Eu acho que vão conseguir matar o pai dela. Quem é tu? Nossa, que cara é psicopata. Quanto tempo, hein, Denu? É. E você parece que está muito bem. São eles? Sim. Eu fico imaginando. É uma imaginação besta, eu sei, mas tipo, eles chegam, eles desembarcam. Aí esses 4 aí, eles falam assim: chefe, a gente vai ficar naquele canto ali fazendo pose de malandrão, de cara fodão. Aí você dá um sinalzinho, quando você dá um sinalzinho, a gente começa a fumar, começa a deixar o negócio mais tenso ainda, beleza? Aí o cara, beleza. Aí ele vai lá, faz o negócio. Ali estão eles. Aí eles. Ah lá, fiz sinal. Vamos lá. Olha só como a gente é foda. Ele está nesse canto aqui, em rodinha, não falando nada, apenas fumando, olhando pra baixo. E com uma pinta de fodão. Tipo, mano, que engraçado. Bem, e quando é que a gente vai caçar esse tiro? Calma, companheiro. Estamos lançando a rede e vai ser rápido. Oh. E por falar nisso, sim, é ele mesmo, é você, Yang Su. Dubal não voltou ainda, mas encontramos uma presa melhor. A filha dele. A filha? É, a menina dos olhos dele. Vai se encontrar com o namorado amanhã. Perfeito, vou mandar uns homens. Coloque alguém no seu lugar e tenha cuidado. Pode deixar. Ah, que tens, que tens. O que eu tô fazendo? O que houve? Mohawk está vigiando a menina. Dubal não apareceu ainda, mas deixei Liang no meu lugar. Muito bem. O cara é rico e morre. E a nossa visita já chegou? E tá dormindo no sofá? Chegou, no último voo de ontem. Que barulho foi esse? É a ginástica matutina do visitante. Ou seja, o cara luta pra caramba, então. Quanto a Dupal, eu desconheço a capacidade dele. Mas os golpes dos dois são mortais.
Nós temos que acabar com eles. Ah, mano. Tô nervoso, minhas pernas estão tremendo. Tô balançando, quer dizer. Eu sinto que alguma coisa não. Não vai ser só flores, tá ligado? Alguma coisa vai acontecer. Eu acho que ele vai morrer, mano. Linda? Sim, delegado. Por favor, tire 10 cópias disso pra mim. Uma é para o inspetor, 2 para homicídio e informações, e as demais são para a reunião de amanhã. Sim, senhor. Vou ficar com elas. Posso dizer uma coisa? Uhum. O senhor está direto aqui há 3 dias. Ah, é? Já faz tanto tempo assim? Dá pra notar que o senhor quase não tem descansado. Por que não volta pra casa e dorme um pouco? Mas a que horas mesmo era a reunião? Começa às 10 da manhã. Bem, nesse caso, acho que vale a pena seguir o seu conselho. Você sabe que a meleca tá feita, tá ligado? Você só tá esperando acontecer, mano. Será que eu cheguei cedo demais? Eita, nossa. Ah, palhaço. Não é o... um dos... os seguranças do cara? Oi? Oi? Obrigada. É, eu consegui identificar pelo outro. Esse aí tá de maquiagem e tal. E é o cara aí. É Chuli. Vamos! Por que vocês não tentam me pegar? Não recuem! Ela é apenas uma garotinha! Ei. Nossa! Quem são vocês? Exatamente, eu quem? Eu é que pergunto. Quem são vocês? Droga! Vocês aí, não se mexam! Cadê os seus pilantras querendo gozar com a minha cara? Pois vocês vão ver! Putz! Que disfarce ridículo é esse? Desembucha! Por que estão querendo pegar ela? Quem mandou fazer isso, hein? Não vai falar? Isso bem, pare! Eu falo, mas pare de me bater! Me mandaram pegar ela, mas eu juro, era só pra usar como isca! Isca? Isca pra vai, quem? Se toca, se toca, se toca, se toca! Não tô sabendo de nada! Foi o que eu ouvi e se toca! Só. Pensa um pouco, é pensa um pouco! Hã? Boa, garota! Não é mesmo? Não é ele que vocês estão querendo caçar? Eu sabia. Vá depressa, Chun-Li. Você tem que avisar seu pai. O telefone não existe? Vocês falharam! Ele é forte pra caramba. E pra estragar a coisa, apareceram mais 2 caras. E os 2 também são bons de briga. Você tem que me ajudar. O braço, meu braço direito não funciona. Seu idiota! É porque deslocou. Acabou estragando tudo. Não quero nem saber de você. A coisa está feia, Rose. E agora? Pare de encher. Estou pensando. Não fique aí gritando. Eu não mandei você voltar pra cá. É você, Liang? Ah, obrigado. Hã? Como é? Dubal apareceu? Tenho certeza absoluta. Eu vi o carro dele entrando nesse instante. E lá dentro? Vai todo mundo pra lá agora. Parece que tem os 4 caras dentro da academia. Entendi.
Bom trabalho, continue vigiando. Nossa, vai ter uma boa chance. Logo ele vai ficar sabendo do sequestro da filha. Temos que atacar antes que ele faça alguma coisa. E bem depressa. Em plena luz do dia? Não diga bobagem. Mas nós não temos mais tempo. Um momento não é para conversa fiada. Se a gente não aproveitar essa chance, eles vão revidar. Toda a polícia de Hong Kong vai cair em cima de nós. Quer dizer, vamos matar para não morrer. Denu, chegou a hora deles. São quatro, hein? O que aconteceu? Ó, o ator tá aí. Ah, vai dar certinho. O ator, a Chun-Li, o Ryu, o Ryu e o Ken. 4 contra 4, dá certinho. O que é isso? Quem são vocês? Acabem com eles! Heilong! Eles estão atrás do delegado Heilong, do Bao. Tá. Protejam o nosso mestre! Pra cima deles! São os quatro, né? Seus bandidos! São três? Jurava que era quatro. Heilong, tudo bem com você? Que golpes são esses? Muay Thai. Hã? Eles são adeptos do Muay Thai. Ah, tá. O quarto tá aí. Admirável. Eu pensei que você tinha abandonado tudo e fugido. Então você que é o tal de Denu. Mas como é que soube disso? Vocês estão lidando com a polícia. Temos todas as provas nas mãos. Por isso é inútil tentar reagir. Nem vão conseguir se infiltrar em Hong Kong. Chega de conversa, acabe com eles! Eles ainda estão aí, velho. Obrigado pela sua colaboração. Pega um Até carro logo. Da polícia, chama não, a polícia, parece fala pra... que ele foi embora. Não tá na sua casa? Eu tentei ligar, mas ninguém atende. Por quê? Linha ocupada? Aí é que tá o problema. O telefone não toca. Não tá dando sinal nenhum. Então cortaram a linha. Ken, vamos até lá. Porra, agora? Já deveria estar indo no caminho ligando pra ele já. Luliang! Fale comigo, Luliang! Eu acho que matou, porque... É, eu ia falar, tá um... Abriu a cabeça dele ali. Aqui, agora a parte vocês aqui. Vão ver! Agora venham, canalhas! Aê, caramba! Mas o que é isso? 3 contra 3 agora, cacete! Olha! Diz que finalmente surge o mocinho! É, vão ter que aceitar a gente na rodinha. Onde está meu pai? Está dentro da casa. Mas tome cuidado. Entraram mais uns 5 atrás dele. Eu resolvo aqui fora. Vá ajudar seu pai. Deixa comigo. Boa, caramba. Que caras mais esquisitos. Tenha cuidado. São profissionais do Muay Thai. Muay Thai? Usam cotovelos e joelhos. Muito bem. Então, vamos à obra. Entrada dinâmica! Chun-Li? Pode ficar tranquilo, pai. Ryu e Ken também estão aqui. Vocês vão juntos pro inferno! Ei, Ken, esse cara é diferente dos outros. É, tem razão. Pelo menos é melhor que aqueles palhaços. Só uma pergunta. Muay Thai também usa golpes de judô? Hein? Ah, entendi. Então é isso aí. Vai meio que dar um counter neles.
Muito interessante. É, eu sabia. Esse aí já tá mais esperto. Seu miserável! Ô, louco! Você vai ver! Nossa, foi um golpe de wrestling isso aí. E olha o cara aí! Finalizou os três de uma vez e do mesmo jeito, né? Eu conheço esse estilo, esse golpe que ele deu aí. Miserável, pilantrinha intrometida! Só que você não pode com essa pilantrinha aqui. Ei, o que estão fazendo? Acabem logo com essa... Não, filho. Já era tudo, já. Espera aí, vagabundo! Não vá atrás deles, filho. Mas, mestre, deixa pra lá. Eles não vão voltar mais. Lamento ter envolvido vocês nessa confusão. Que nada, eles gostam. Amigos. Pelo menos o senhor está bem. Obrigado. Graças à ajuda de vocês. Ora, foi um prazer. Mas escute, senhor Dubol. Eu gostaria de fazer-lhe uma pergunta. Pois não? A que categoria de lutas pertence o Muay Thai? Eu vou responder. Você ainda tem muito que aprender, meu caro Ryu. O Muay Thai é uma luta originária da Tailândia. Os chutes são pesados e os golpes de cotovelo e joelho são mortais. Gostou do Muay Thai? Gostei muito. Você também, não é? Parecem malucos. Eu não curti muito, não. Será que vocês não sabem falar de outra coisa a não serem lutas, é? Ei, dá um tempo, Chulino. Não me confunde com eles, não. Ora, vai me dizer que você também não perdeu o rumo quando levou o chute deles. Ah, qual é, Ryu? Aquilo foi uma tática, entendeu? Eu não sou como alguém que eu conheço, que só tem músculos ao invés de miolos. E ó, cara. Caveira com trovãozinho e asas. Uma facção talvez pior do que a gente imagina. Cara, eu sempre gostei de coisas de lutas e tal. Eu não manjo muito de estilos de luta. Muay Thai, Taekwondo, Judo, eu não manjo muito disso, mas eu sempre achei muito legal, tipo, você meio que aprender algum estilo que você goste, mas pra se defender, tá ligado? E falo que isso, eu torço pro Palmeiras, acho que a maioria já sabe, né, mas tem um jogador lá que se chama Zé Rafael, ele falou que quando ele começou a fazer boxe, a vida dele mudou, porque ele se sentiu mais saudável. Ele tava com uns problemas meio que, tipo, da família dele lá, e ele usava isso como, tipo, relaxar, pra relaxar mesmo. Então, assim, eu gosto dessas coisas porque parece que ajuda... É um negócio violento, mas parece que mais ajuda do que, tipo... Você usa mais pro bem do que pro mal, é isso que eu meio que quero dizer, entendeu? Então eu acho isso muito legal, tá ligado? E sobre o Muay Thai, eu fiz... Eu tava zoando quando eu fiz, acho que 2 semanas, mas eu fiz... Uns 2 meses, 3 meses. Eu só parei porque, primeiro, eu não curti muito o estilo. Eu queria mais usar minhas pernas do que os próprios... A parte de cima. Eu queria mais usar a minha parte de baixo do que a minha parte de cima. E também porque o cara lá fez um... O meu professor, ele contou uma história que eu falei, não é pra mim, não. Deixa quieto. Ele falou que, por eu ser canhoto... É uma vantagem a mais, porque o pessoal tá acostumado com a guarda dessa, não com a guarda canhota. Então isso pode pegar um de surpresa. Aí ele falou que um ex-aluno dele lá, ele foi competir nas artes marciais lá deles, e ele tomou uma pancada aqui, ó, meio que na boca do estômago, que ficou preto. Tipo, preto. Não ficou nem roxo, nem vermelho. Preto. Aí eu falei, não, deixa quieto. Tô afim, não. Tchau, até outra hora. Mas assim, eu queria mais usar isso pra me deixar mais saudável, mais esfriar a mente e melhorar meu desempenho físico do que pra lutar mesmo, entendeu? Então eu queria muito aprender sobre essas coisas. Quem sabe eu não faço um vídeo, né? Um daily vlog dessas coisas assim que eu conseguir, né? Inclusive eu tenho um terceiro canal e eu pretendo fazer essas coisas no meu terceiro canal. Mais umas coisas pessoais do que animes, essas coisas. Inclusive, vou começar o álbum da Copa
E eu vou fazer vídeo nesse meu terceiro canal do álbum da Copa. Vai, Brasil! Yeah! Enfim, galera, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido. Vejo vocês nos próximos vídeos. Valeu, falou e até mais!